trying to read the signs. I don't know how much more I can take, how much longer I can wait before I lose my mind. You, for heaven's sake, you take my breath away when you're not even trying. You got me wondering why. Oh, what if you were mine? Oh, baby. Há 5 anos atrás, exatamente 5 anos atrás, tínhamos acabado de voltar de uma balada que a gente adorava ir. E você me perguntou se eu queria namorar com você. E eu prontamente te respondi que sim. E hoje estamos aqui para mais um sim que eu vou te dar. Mas esse tem um significado ainda mais importante. Eu digo sim para a nossa união. Eu digo sim para o nosso amor. Eu digo sim para todas as barreiras que ultrapassamos. E eu digo sim para o início de uma nova família, a nossa. Há 5 anos atrás a gente imaginava isso tudo? Sim, não, às vezes. Sabe o que, esse encontro gêmeos capricorniano mais me ensinou nesses anos todos? É que a vida é linda e que ainda que a gente planeje, que é para acontecer, vai acontecer e nada nem ninguém vai impedir a gente. Ainda que o capricorniano aqui planeje tudo, o geminiano vai decidir tudo em cima da hora e vai dar certo. Nem eu, nem você imaginávamos no nosso passado construir uma vida como essa, um casamento como esse, que na verdade só celebra o nosso amor e a vida linda que a gente tem e vamos continuar a ter. Você chegou na minha vida no momento que eu só pensava na minha carreira. E na minha cabeça eu não tinha espaço para adaptar minha vida a mais alguém. E aconteceu. Com seu jeitinho, seu sotaque, seu carisma. Quem não se apaixona? E ainda pergunta até hoje por que eu não deixava você ir embora. Você acha que foi rápido te pedir namoro com menos de 1 mês? Eu aprendi hoje que é 1 semana, né? Mas eu escrevi 1 mês. Não foi, não. Porque quando o amor bate na nossa porta, a gente agarra e não solta. A gente teve dúvida? Teve. Mas o amor é exatamente isso, ele se constrói. Thank you.
exatamente do jeito que eu sonhei.